agarrar-lhe só rebeldes aqui, pá. Estão a evoluir. O gajo agora aparece aos montes. Isso é bom. Ora bem, pelo que percebi, já foste. Unidade chopper, stay low. Mesmo. Unidade chopper, stay low. É estranho, podia estar aqui gente. Ok, bem. Unidad Bird on patrol, watch out. Oh, yes. Ok, gajo a dormir. É só porque estes gajos são chatos. Mas só por isso que não tenho problemas em. Já não posso mais. Me duele todo. Não podes mais, agora ficas de besta. Claro. Ah, no puedo más. No puedes, coño. No puedes. Pasar. Awesome. É só skills, malta. Isto é preciso. Nunca se sai de um sítio sem limpar tudo. Ora bem, nós apanhamos tudo. Side mission, mortar. Não, vamos lá. Vamos lá. É em frente, né? É assim, senhora. La Santa,
¡A Santa! Rally on me. ¡A Santa! É, yeah, ali ao fundo. Vamos lá. You want to check this spot out for intel? Of course, mate. Should be okay now. Porra, coca! La Santa! La Santa! La Santa! Aí para trás, meu. Eu queria um à frente, que era para. A filha da punha, deixa-me buscar carro para aqui. Vou fazer barricada. I'll drive. Saiam da frente, saiam da frente. Vamos proteger isto. Isto tem que ser bem medido. Ora. Ah, é foda, meu. Olha, vamos mas é chamar aqui os meninos. The lieutenant's trying to escape. We are going free, and we cannot. I'm opening fire. That goddamn event is taking a lot of damage. That emitter's taking a lot of damage, man. That emitter's taking too much damage. Ah, sério? Ok. Bem. Temos que fazer outro esquema. Fazer outro esquema. Vamos encher balas. A Santa! A Santa! Ora bem, tabacal, vamos aqui, a bonus medal. Já destruíram aquilo, eu devia ter feito barricada na estrada, fui na biça, está mal, não está mal. Voltámos a fazer ali a side quest, seja por isso. Está a ser super divertido, estou a curtir a brava jogar aqui no meu Wildlands. Fogo. Está mesmo muito bem. Bem, Tabacal aqui é muito montanhoso, claro. Não há rio, como água verde, né? Mas está muita correiraça, sim senhora.
La Santa. Holy shit, look at that drop. I've heard stories about the death float, but it's a whole other thing to see it up close. Yeah, that's a disaster waiting to happen. Waiting to happen? More like happens all the damn time. I wouldn't ride that road with a gun to my head. Sítios de caca. Oi, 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 oi. É um L? É. The drone is up. Oi, pegando a spot. Blow up. Temos duas missões aqui de um lado e do outro. Portanto, vamos ter que limpar isto tudo, né? E temos rebeldes e tudo. Portanto, tem tudo para dar bem. Bem, vamos limpar estes gajos primeiro, que estes gajos são muito chatos. Ok. Roger that. Target marked. Heads up, we got a turret. Got him, he's down. Claro. Bem. Vamos ver bem os nossos amigos com pinchas para não haver mais desses. Ok. Enemy marked. Assim, não está muito mal. Pensei que até estava pior. De gajos malocos. Bem, então vamos fazer assim. I got one narco over by that stack of tires. Deixa. Tenham calma que a gente tem muito que lhe dar aqui. Calminha, calmex. Sim, estes gajos não há problema, já está limpo. O meu problema agora é deste lado direito. Ora bem, se fosses tu, meu querido, limpavas este. Este não limpava. That guy's history. That guy's history. Esse é que é importante. Vens aqui? Não vens? Bem, se não vens, vamos a ti, meu querido, um pincha. Oh! Olha aí, meu amigo! La Santa! Santa! I've got the target. Então já foste. Target down! Ora bem, a meu ver, nós temos agora 4 gajos muito chatos, não é?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Até temos mais. Olha, temos este. Por acaso não ouviu nada? Parece que vai ouvir. Olha, temos que limpar este gajo. Target acquired. Foda-se, eu tenho que limpar esse gajo, meu, mas tenho que limpar aquele também, espera aí. Espera aí. Pensa um bocadinho. Eu vou ter que limpar esta. Target marked. Shit, I gotta find a good position. Vens? Anda lá. Ready. Call the shot. Tango is fucking dead. Maravilha. That was fucking close. We're cool. Acho que está limpinho. Não é nada. Vamos lá limpar isto como deve ser. Há homem. Temos. Temos do outro lado. Só. Vamos já lá. A seguir. Comidita para as armas. Ora bem. Senhora. Vamos já aqui buscar a Medal. É para já ficar. Vamos lá em cima buscar o Intel. Parece que vai haver. Força, vem tentando. ¿Viu documento? Cultivos de coca, provincia. Madre coca, necesito mi obesito madre, se aprende para que cuide mi hijo, hazme un milagro. Madre coca, can you turn down your television? Ah, ya es hora de mi novela. Most of these telenovelas are estúpido. Pero this one about the chocolate factory, this one I like. Listo. Madre Coca, in Tabacal, the gossip is that the Cocalero Union is guaranteeing a better price than other crops. The coffee is nearly 20 bolivianos a kilo. My son tells me that Santa Blanca will never buy coca for over 17. Es un bocado verde, ¿no? I said the farmers will make more guita. You know as well as I that you can only harvest coffee once a year. As cocaleros, these people will harvest three times a year. Não há mais nenhum rebeldes aqui presos. Rebeldes têm que ser todos libertos. Bolívia unida. You can depend on people to be lazy more than you can depend on them to be greedy. Bad guys over here. What if they don't buy the carrot? Well then, you know me. I have a pretty big stick. Parece que va a llover. Uy. Do otro lado. Oh, é esta. Bem, vamos lá em cima agora para acabar aqui com esta parte. Agora
carrying submachine guns. We built the hornet's nest. We're cool, we're cool. Assholes from over here. Stay quiet. C4 primed. We got more targets for you. Call Pakatari for some reinforcements. Enemies heading for our last position. Attention. You're gonna get made. Hang back. Ammo's primed. They didn't know something was up before. They sure as hell do now. Been spotted. Take cover already. The kink of the cartel's comms will give the rebels a reason to grow some balls. Well, that was messy as shit. That was messy. And he's done. And he's done, mate. You know? Fucking done. Bem, limpámos esta zona toda. Um lieutenant. É assim, podemos chamar aí um carrinho. We got tangos, danger close. We need to add bird approaching. Stay down. Chopper, hit the dirt. Hang on, I'll drive. Looks like they're feeling broken. Say the word, boss. Oops. We need to have a shot. Moving in. Engaging. Queria fazer isto, mas pronto. Bem, vamos pisgar-nos daqui. Já fizemos distúrbios suficientes, não vale a pena. Vale a pena criarmos distúrbios aqui malucos. Vamos já aqui. Vinha lançado! Acabamos de enviar tropas adicionales por ahora. Ataque.
vais vir a lançá-la. Vem lançado. Parece que va a llover. Verdad, tengo que irme por aquí. Drone. Sniper out there. Yo, two cartel gunmen. Point him out. Close to that stack of tires. Yo, cartel heavy machine gunner. Over there, next to the container. Hold up, they're gonna see you. Sicario sporting a minigun. There, next to the turret. Hey, we got an arco with a submachine gun. Next to the HQ building. Muy bien, muy bien. Este también tiene que morir. I got eyes on another weapon. Alex. That was close. Fizes fazer barulho. Yo, cartel gunman. The sandbag emplacement, see? Claro que estamos cool. Narco with a damn minigun. Got front eyes to the HQ building. Relax, we're still good. Roger, let me get in position. Roger that, target marked. Tango down. We're good, we're good.
so much of these easy pleasures that you abuse your mind. Nah, not nada. I got another. That's five. Parece que va a llover. Eyes on the Jenny. That's Oi. Jenny. We have a Jenny. Oh, fuck. The Jenny. Two Sicarios. There, by the container. Spotted one with some machine guns. What's that? We're cool. We're cool. Of course we're cool. We're fucking cool. You know, mate? You're really good, man. Pero sueño, man. Lo sabes tú. In the end, compa, only blood ties matter. It's only the blood. These people, they're not even Mexicanos. Mudo, mudo, hermanito. You're missing the point here. You're being too sentimental. We're running a business. A fucking billion-dollar vertically integrated multinational organization. And for a business this scale to thrive, you need the best people running your operations. El Yayo and Madre Coca are the best at growing coca. Papuchones, making them bosses? Sueño, this is crazy. We'll never be able to trust them. Oh, yes, we will. How? We get them to sign the safest, most binding work contract ever invented. Only dead chopper. Stay low. What? What are you talking about? What contract? Roger that. I need a better position. Blomo. Roger, take target acquired. Or take the bullets. Target acquired. I don't know. Opening fire. Drop them. Tranquilo, hermano. You need to widen your perspective. It's all business. Where's Sicario over just here? Business. Over by the mortar. Santa, Santa. That's some fish. Eyes on the sniper. Let me get in position. That makes five. Heads up, narco with Let me get a good sight line. Inside the warehouse. Target acquired. Target marked. Lost my target. Tango is dead. I got one narco. There, at the checkpoint. É bom. Eu preciso. Eu preciso. Preciso que eles estejam powerful. Porque senão eu estou lixado. Revive speed não. Não quero. Quero isto. A bullet resistance queria. Weapon, é engraçado, eu não ligo muito tanto bem. Espera aí. Ah, isto é bom. Já. Yeah. É bom. É bom. Give it. Bem. Tudo com muita calma. Vamos só buscar aqui esta zona.
Okay. But he's got a civilian nearby. Vamos só ver o que é que se passa para estes lados. Moving to position. Eyes on the target. Lost the gun. Put him in a body bag. Eu acho que temos que limpar estes gajos, senão... I don't see him. Over by the checkpoint. Okay, we're still all right. The drone is up. Got it. Moving. Got the target. I don't have a shot. Here's target number 5. Target carrying submachine guns. Okay. Get bail. Hang back, that tango might spot you. We're right of the cage. Okay, we're cool. Claro que estamos. Com este tamanho profissionalismo. Ora bem, deve estar aqui um rufia aqui dentro. Tango on the roof, tango on the roof. Nem um shot, meu. Parece que vai ver. Claro que estamos. That was fucking close. Não foi nada, está calado, meu. Só dizes merda, meu. Assalta!
Ei. Não mostras a tua linha? Back it up, they're gonna see you. Chale, cierren el pico. Ah, chica. Prevenidos, brother. Pues no es nada. Chale, cierren el pico. They're gonna spot you. Voy a ver qué fue. Espabilen, raza. Aquí hay alguien. I need a better position. Yeah, I'm noticing for this. No, come on. Roger, target acquired. I've got the target. That guy's history. We're good. Ora bem, está tudo limpo, não está? Deixem-me só buscar aqui antes de avançar. Para eu ter a certeza que está tudo limpo. Não há nada, aqui também não há nada. Yo, we got Unidad approaching. I got eyes on some riflemen. Gracias por esto, hermano. Ahora toca continuar juntos la noche. All good, all clear. All good, all clear. Não há mais nada aqui para apanhar, pois não? Não. Portanto, na minha perspectiva. Não digam, digam-me onde. What the fuck? Ando por menor. Vocês dizem que might be some intel around here, mas eu não estou a ver nada marcado aqui nesta zona. Já limpámos isto tudo, limpámos isto tudo. Ah, eu não vejo mais nada aqui. Ah, não há mesmo mais nada aqui. Bem, então sendo assim, em vez de ir já para esta zona, vou limpar esta aqui ao lado esquerdo. Ah, yeah. Acho que é. É bem. Lá em cima está tudo limpo. Eu devia destruir era o radar, não é? Ou é o Genie? Ah, eu digo isso porque... Mas eu não tenho certeza, atenção. Já me esqueci se realmente... Como center, olha, a ver. Ah, esse é para onde eu tenho que ir, ok. Ah, eu acho que aqui não há mais nada para destruir, portanto. Power's down. Yeah, power's down, ok. Vá, siga a marinha. Vamos ali para. Nós temos um helicóptero, mas fazemos isto rapidamente, não é? Vamos lá. Também, não custa nada. I'll pilot. Tabacal! Tabacal! Mais uma área para limpar tudo.
looks like we're around the mine. Ah, sério. Engaging. Tá calado, pá. Made. Their lieutenant's running away. Eu não quero saber do lieutenant. We rattled somebody's cage. Sim, sim, claro. Claro que sim. Deploying drone. Sniper, top of the tower. Tem que ter muita calma, malta. Por exemplo, ó. A conta de vir aqui. Limpa o sniper. Liberta estes gajos. É. Done? Shit, I kinda got all excited there. É tudo com muita calma. Ora bem, isto é alto. E aqui pelas pedrinhas. There's gotta be some intel we can dig up. We got that, guys. Vamos já ver. Vamos já ver o que é que há para aqui. Olá, senhora! ¿Cómo estás? Gracias. Yo, cartel gunman, near the food container. Uy. Down, you're giving yourself away. Justo lo que buscaba para acabar con esos cerdos. What is? Just spotted them on the submachine. Looks like they're filling for me. Okay, looks like they're settling down over there. Parece já foi limpo. Eu não sabia, né? We're clear over here. God, these fuckers are sloppy. Tá bem. Claro. Claro que há bad guys in the area. I've been wanting one of these. Eu faço por causa do equipamento. Parece que tem Bill. All good, all clear. Weird. We got tangos. Danger close. Hey, não me viu. Não me viu. Check your targets. We got civilians all over the place. Let me get in position. Let me get a good sight. I got it. Moving to position. Copy. Target marked. Ready to engage. He's dead. What the fuck is this, man? Um tanque! Bem, agora vamos para baixo. Vamos para baixo. Vamos limpar este já agora. Não custa nada. Antes do almoço. Let's go.
Dava jeito. Dava mesmo muito jeito ter assim um carro destes. Um blindado. É fácil de controlar este bicho. Tenho que ir aqui abaixo, não é? Ah, mas vou entrar mesmo. Vou criar distúrbios. Fire. Taker just got a wake up call. Shit, they spotted us. Target down. We're in a target poor environment. They're coming right at us. Put a call to the rebels for some reinforcements. I call the rebels for a diversion. Si me saca de acá tendrá mi agradecimiento eterno. Escúchame. Vamos, brother, haga su trabajo. Eso sigue diciendo que es así. Fire. Ready? Open fire. Copy. I'm opening fire. Y abandonado por mis camaradas. Adiós. Me van a liberar. Me van a soltar. Vamos lá, vamos batalhar, foda-se. Sim, claro. Target eliminated. Bem. Não há nada para aqui, pois não? Aqui não há nada, vamos para cima. Shit, Unidad troops are reinforcing them. Surprise, dickheads. We're not there anymore. No mames, wey. Acabo de escuchar un tiro. Ah, wey, seguro nos están atacando. We know we're here. Be careful. Not the problem, mate. We got a man down. Man down. Just hold on to your shit. Man down. Oi.
Ah, sério? Vocês já caíram? Os chacanolas. Vem. Fui. Target down. Just stay down, I'll be right there. Thanks, man. Damn, that's gonna hurt in the morning. Sniper at the tower. Halfway. Tanto foi divertido. Clear. How you guys holding up? Fine. Fine. Muito bem. Bem, vamos até aqui a esta parte. É para irmos almoçar. Já, vamos almoçar agora. Também é preciso almoçar. Está a ser muito bom, o tabacal está a ser impecável. Isto daqui a pouco eu estou na zona onde eu estava quando comecei o jogo, antes das nossas lives. Portanto, estou aqui tão empolgado, eu acho que vou dar aqui uma continuidadezinha. Porque... este jogo eu vi ali, é, mas depois eu vou buscar, mas não é importante agora, porque este jogo o progresso é mesmo esse, é irmos explorando as áreas, é eliminando os gajos que estão ligados ao El Sonho. Podemos fazer hoje aqui uma grande diferença em suas vidas. En Esperanza Santa Blanca otorgamos becas para que estos jóvenes y con eso colabore con nosotros donando un progredimos no na campanha. Tanto, vamos lá para cima. Sobe, sobe, meu menino. Salve, meu menino! E bem! Ups! Às vezes torna-se complicado. Bem, ontem eu vou fazer aqui uma pausinha, está bem? Vou comer qualquer coisinha e já volto, alright? Ok, all clear. Vês? Até me responde e tudo. Fantástico. Vá. Até já.